Essa é a MG251. É igual a 135, famosa por suas podadas suicidas. Você tá doido. É massa quando tá um caminhão aqui e vem um lá e vem o outro ultrapassando assim. Ó, que nem ali agora, ó, quase, ó. Aí vai os três assim, enfilarem um do lado do outro. Tu é louco, né? Só podada suicida, né? Você tá doido, se não tem as manhas não entra não. Porque o bagulho é tenso. É gente atropelando e não tão nem aí. Se tu vai dar lado ou não. Se tu não der lado, ele joga em cima. Ai, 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 quase chegando aí o Bahia aqui. Agora não sei se esse tempo vai firmar ou não pra lavar o caminhão. Chama a lavação pra lavar, porque olha, tá virado no barranco. Meu Deus do céu. Ah, é pra acabar. Tu é louco, jovem. Tu é louco, jovem. Ele dormiu um bodinho. Mas não vou poder ainda. Tem mais um miliduque pra andar ainda. Uns 1500 km por aí. Pra andar. Tu é louco. Aí você bicho feio, né? Chegar amanhã meio-dia na entrega, tô até vendo. Achei que ia chegar de manhã cedinho, mas eu me atrasei tudo, me estourou um pneu ali, daí tive que arrumar e coisa arada ali. Deu uma enrolada legal. Mas tá bom. Vamos de boinha que vai dar tudo certo. A única coisa ruim que tem de andar aqui é isso aí, ó. Andar de dia é isso aí, ó. É filas e mais filas e mais filas. Parece que tá tendo uma obrinha lá na frente. Aí parece que é obra. Obras e obras e obras. Pelo menos tapar essa buraqueira, vão. Eu, mas é buraco. Meu Deus do céu. Entenderam? Cara, desvia de um buraco, cai no outro. Cê tá doido. Cê tá doido, jovem. É pra acabar, meus amigos. Acabar. Eu achei que eu ia chegar cedo lá no Feira de Santana pra dar um grau no carro. Piar lá das bombas lá e coisa arada. Vou abastecer em Tatinho ali também, ali eu dou um grau no carro. Dependendo da hora que eu chegar lá. Ia passar lá no Maico um pouquinho. Não sei se vai dar boa. Tem que fazer um suportezinho pro bigodinho ali que quebrou o suporte. Só vem carro, eu quero ir, não quero vir, não quero ir. Vem, vai, vem, vai, vem, vai, vem. É, eu tô cambeado. Não consigo gritar ainda. Tô sem voz ainda de domingo. Acho que só lá pela semana que vem eu vou conseguir dar um gritinho. Olha lá ainda, né? Tem mais essa. Você tá doido, jovem. Pelo menos de chover parando. Aô, Rio Bahia do meu sonho. Você tá doido. Olha lá o retão lá. Olha lá. Vai embora o retão, se some lá. E pra variar, mais uma obrinha, o guardinha ali, o boneco, nhão, nhão. Eu tô só pra achar um posto, eu queria, olha, posto que o Ricardo quer que abasteça lá perto de Feira de Santana. Eu não sei se não vou botar uns 50 litros, uns 10 litros aí no, aqui em Jequié, aqui no posto, aqui só pra lavar as rodas e perfil e cabine, coisa nada, e tanque. Porque eu não aguento mais ver esse caminhão sujo. Meu Deus, ainda mais com um sol desse que tá aí, ó. Parece que faz um ano que eu não lavo o caminhão, cara. Um dia de chuva parece que faz um ano que eu não lavo o caminhão. Tão sujo que tá. Tão sujo. Não dá pra acreditar. Ai, ai, ai. Você tá doido, tem que botar uma buchinha, uma borrachinha na. Caiu a buchinha lá da bochechinha do. Debaixo do farol. Lá onde tem uns que botam o farolete. Que nem o VM vermelho tinha a bochechinha era o farolete, né? Isso aí é a bochechinha de ferro original. Daí ela tem uma buchinha de ferro assim, ó, de borracha pra trancar ela, pra não ficar batendo que nem ela tá agora. Aí ela caiu nessa trepidação aí do cão.
Agora tem que fazer, adaptar uma buchinha ali pra parar de bater. Parece uma batedeira. Você tá doido. Ó, parece que tá desmontando o caminhão e é só a buchinha que fica batendo. Você tá doido. Vamos dali, vamos dali. Aqui ó, gente, é, falta 142. Feira de Santana, 393. Meu Deus, agora é 2 horas da tarde. Chegar 8 horas da noite em Feira de Santana desse jeito. Meu Deus. Mas vamos dali. Não tem o que fazer. Graças a Deus, agora é só minha. É só minha, eu disse. Agora nós vamos se botar doidinho. Tá de 90 por hora, né? Porque não podemos passar de 90. Se passar de 90, apita pro patrão. Eu não sabia. Daí no primeiro dia que eu fui viajar, na primeira viagem, ele falou, não, anda de 90 por hora, coisa nada, de boinha, fazendo a média, né? Eu falei, não, grande, 90 por hora, né? Só que daí no, na descida eu achei que ele não ia dar bola de deixar correr. Daí deixei correr, deu umas 2 vezes de 100 por hora, manda mensagem, ô viado, dá uma segurada aí, porque o rastreamento já me ligou do seguro. Daí quem cobra dele é o rastreamento da seguradora, né? Que nem eu vou passar de 90 por hora. Né? Eu falei, ah bom, achei que 90 por hora foi na reta, né? Desse, eu achei que podia deixar correndo, né, pai? Olha os buraquinhos. Pra aproveitar, né? A descida pra fazer média, coisa errada. Ele falou, não pode passar nem na descida. Você tá doido. Então, tem que ficar freandinho nas descidas pra não deixar passar do noventão. É bom que daí o cara anda levezinho, né? O cara pisa no freio, tem freio, né? 2 pisadinhas já baixa, né? Não tem aquela folia de esquentar tudo os freios em 2 pisadas e coisa arada. Tu é louco. É, os freios não tem o que fazer. Ah, careta, né? Aí, o bagulho aqui é outro patamar. E é porque choveu, né? Choveu, daí tá tudo verdinho. Porque quando na época de seca, isso aqui é tudo só terra, né? Só a terra. Não é verdinho, é só a terra mesmo. Foi louco, né? Quando na época de chuva. Se o Ricardo quisesse me mandar só pra cá, eu vinha.
Inscreva, é nóis. Que é uma paz, um sossego que já é. Pega nem sinal de celular aqui onde eu tô agora. só fumaça. Só sinal de fumaça. Você tá doido. Aí, de tesão já. Pistinha simplesinha, bem cuidadinha. Boa pra correr. As curvinhas boas de curvar. Nossa, chega arrepia aí, ó. É uma curvinha, nossa, tem um tesão pra curvar. Tem nem graça, aí. Você tá doido, né? Aí, ó. É só tapetão, meu patrão. Se botar com força.